Ela perdeu as contas de quantas peças de teatro já fez. Em novelas foram mais de 40 personagens. Agora, no Festival de Cinema de Gramado deste ano, participou do lançamento do filme Soro Positivo. E nós aproveitamos para bater um papo com a atriz. No Autografando dessa semana, Rosa Maria Murtinho. Tudo bem, Rosa Maria? Tudo bem, como é que você está? Muito bem, obrigada por ter mudado tudo que nos passou nessa entrevista. Pois é, eu estou aqui, estão me chamando para tanta entrevista depois do filme, né? É, imagina. Eu também sou muito contente de estar aqui, porque eu tenho um Kikito, em 1989, então é sempre bom voltar para o palácio e tenho uma emoção muito grande. Eu queria iniciar falando sobre a tua trajetória profissional, como que te chegou até o teatro? Foi através do teu irmão, é isso? É. Como que foi isso? É, eu tinha ido estudar nos Estados Unidos, ele estava com uma companhia amadora e uma das meninas ficou doente e não tinha ninguém para botar, um dos diretores era o Paulo Francis. Ele falou, olha, Murtinho, não tem ninguém, bota a tua irmã mesmo, que vamos estrear e não tem atriz. Aí eu entrei e nunca mais saí. Tá, mas tu sabia a fala? Como que era? Não, a menina foi 15 dias antes da estreia. Ah, foi em cima, mas deu tempo. Em cima, mas deu para estrear, claro, ensaiar, claro. E a partir daí tu se apaixonou? Nunca mais deixei. Por isso que as pessoas me dizem, como é que... O que fez você entrar no teatro? Eu falei, olha, foi convite. O que te mantém no teatro? Eu falei, também convite. Quantas peças aí? Dá para ter conta? Ainda não dá mais para ter uma conta. Tem que contar, tá lá na minha... Eu vou até ser entrevistada segunda-feira lá na Montenegro Hermano, que eles estão fazendo uma espécie de um projeto como aquele programa americano Inside Actor Studio, estão fazendo cenas de um ator. Então, segunda-feira, mandei tudo lá para Cristiano Oliveira, que faz comigo o Pantanal, né? Sim. Que eu estou fazendo há 18 anos atrás. E então, essas coisas, o número e tudo está lá com ela. Nem me lembro, se você me perguntar quantas novelas eu fiz, também eu não sei. Também não. Não sou muito ligada em contar as coisas, eu vou fazendo, né? Eu estava falando aí de um trabalho de 18 anos atrás, como que é rever o Pantanal, esse trabalho, hein? É engraçado, não tinha ruga, né? E eu, as novelas eram diferentes, né? Não eram bem tão diferentes, rápidas, né? As cenas não eram com tanto ritmo assim, tinha uma coisa um pouco mais lento, mas como tinha muita cena bonita, muito cenário bonito, eu acho que supria um pouco o diálogo, que às vezes uma ação vale mais do que uma palavra, né? E como que foi a tua estreia em novelas, então? Já que tu começou pelo convite teatro. Também. Também um convite. De quem dessa vez? A novela foi do Aicelso, de São Paulo. Uhum. Então eles convidaram para fazer, eu estava fazendo teatro oficina lá em São Paulo, porque eu casei e fui logo depois para São Paulo, que o Mauro trabalhava no TBC, nós fomos morar em São Paulo. E foi através de... Eu comecei a fazer teatro oficina lá com o Zé Celso, e aí Celso me convidou para fazer a novela. E aí eu fiz a primeira novela, que foi um grande sucesso, foi A Moça que Veio de Longe. Entende? Levava 2 meses só a novela. Ah, é? É. E foi engraçado, eu não fazia muita ideia do que era a fama, das pessoas atrás da gente, porque o carro ia me pegar na porta de casa e levar para Veracruz, onde a gente gravava. E já tinha gravação, era diferente, mas já tinha gravação, sem kill. Sem aquela, entende? Mas a gente gravava todo os 10 minutos de cena. Uhum. E uma vez eu fui no mercado comprar calcinha de plástico, meu filho pequeno que ainda mamava. E aí não pude sair do supermercado. Aí Nossa. Eu vi, tiveram que chamar a polícia. Para eu poder sair, que eu não fazia ideia. Aí tu teve dimensão. Da fama, assim, é. Porque eu saía, estava com um filho pequeno que ainda mamava. Levava ele para gravação, lá para Veracruz, só pegava na porta de casa, então eu não fazia ideia. No dia que eu saí, no meio-dia, mas aí eu fiz ideia o sucesso que estava fazendo, porque não tinha negócio de bope. E como que todas... foi lidar com isso, com esse sucesso? Porque modifica bastante, acredito, eu acho que a vida, você tem estrutura, né? Em casa, como eu tive,
as escolas que eu estudei, a família que eu tenho, as viagens que eu fiz, fizeram em mim um comportamento tão normal que o sucesso não alterou. Entende? Não, se tornou não, normal. É, ficou... Não fiquei, que nunca comeu melado quando como se lambuza, não fiquei assim. Então é uma coisa decorrente do meu trabalho, ser fotografada, autógrafo, fotografias. Não é um principal, porque o principal é o trabalho, focada no trabalho. E quem começa no teatro sabe o que é, como é trabalhoso, como é difícil, o sucesso, tudo isso. Então fizeram em mim um comportamento normal que... Graças a Deus, nada altera. Meu pai era uma pessoa muito inteligente, ele dizia que as pessoas arrogantes, as pessoas cheias de si, são bobas. Entende? Que a simplicidade é das pessoas inteligentes e a fanfarronice é para os idiotas. O cinema, quando tu passou a fazer parte do cinema? O cinema eu faço pouco, não faço muito não. Eu tenho um Kikito aqui, com o 1º de Abril Brasil. E tive alguns, até o ano passado, tive uns 2 convites que não deram certo. E esse ano já estou no segundo filme de curta-metragem. Então tá, a gente vai falar sobre ele daqui a pouco. Agora a gente vai para o intervalo. Mas você recebeu aí uma homenagem, que foi um curta-metragem, né, dedicado para ti. Como que foi isso? Ah, é a Aurora Leão, né, que é atriz, ela é jornalista, também cineasta lá de Fortaleza. Eu fui fazer a peça Frida Kahlo lá, que eu estou em turnê pelo Brasil. E ela aproveitou para fazer esse filme. Olha que delícia, Adorável Rosa. Vou mostrar aqui. E esse filme mostra o que da tua vida. É um filme... de emoção, é um filme que ela conseguiu captar um pouco a minha alma, sabe? Não é nada de ficção, tudo que tem aí é verdadeiro. E são depoimentos também? É, das pessoas que trabalharam comigo, que trabalham comigo na peça, e que ela, nesses 3 dias que nós tivemos lá em Fortaleza, ela fez. Já fomos para o Festival Catarina, de cinema digital, da qual eu sou até madrinha. Fui convidada esse ano, depois desse filme, para ser madrinha. Vou também para o Uruguai com o filme. Ela trouxe aqui também para Gramado. E é bacana essas homenagens, né? Principalmente esse quando a gente está viva, né? Que em geral, homenageia quando você já morreu, aí não dá para ver.